Estamos transmitindo ao vivo da prisão de segurança máxima de Meguan, onde manifestantes fazem uma vigília para protestar contra a execução de Greg Finch. Finch foi condenado à pena de morte por injeção letal pelo assassinato do dono de uma loja de conveniência, Harold Park. E embora Finch tenha jurado inocência desde o início, temos aqui uma pessoa que acha que ele vai receber exatamente o que ele merece. Nathan é o filho mais velho da vítima e uma das testemunhas que vão assistir à execução. Bom, Nathan, parece que você tem impedido a fazer o Sr. Finch. Isso. Eu peço ao Sr. Finch que admita a sua culpa. Que admita que matou meu pai para que a minha família possa superar esse pesadelo de uma vez por todas. Acho melhor falar com ele olho no olho e convencê-lo de que não fui eu. Ele tem que culpar alguém. Nunca vai acreditar em você. Eu não cheguei perto daquela loja. Me condenaram pelo testemunho de um viciado louco para se dar bem. Fique parado, por favor. Suas veias são boas, não vai nem sentir dor. Eu não quero falar sobre isso, eu detesto injeção. Eu entendo. Já acabei. Esperamos a resposta do governador sobre a suspensão da execução. Nesse momento, ele está analisando o seu pedido de clemência. E falou com ele que não fui eu. Falou com ele. Falei. Já fiz muita coisa errada na vida, mas eu nunca cheguei a matar. Eu juro. Grady, presta atenção. Nós fizemos tudo o que estava ao nosso alcance. Tá certo. Não perca a esperança, tá? Tá bom, obrigado, Liz. O governador ligou. Como é que se diz mesmo? A verdade vos libertará? Tente dizer isso a Grady Finch, um homem prestes a pagar por um crime que ele jura não ter cometido. Agora, só lhe resta confiar na justiça divina e rezar por um milagre. Como estão as tiras? O quê? Se estiverem muito apertadas, podemos afrouxá-las. Não, não, tudo bem. Procure relaxar, Sr. Finch. A princípio, injetaremos só um pouco de soro para confirmar que o dispositivo está funcionando bem. Se quiser fazer uma declaração, a hora é essa. Eu sou inocente. Vão matar um homem inocente. Desgraçado! Tem que assumir a sua culpa! Por que ele não fala a verdade, droga? Agora vamos administrar o anestésico. Parem.
Ainda não. O que foi? Vamos ter que adiar a execução. Como assim? O mecanismo travou. Eu nunca vi uma coisa dessas. Eu não acredito nisso. Você está entrando em outra dimensão. Uma dimensão não só da visão e do som, mas da mente. Uma jornada para uma região assombrosa, onde os limites existem apenas em sua mente. Você está indo além da imaginação. Grady, eu tenho uma boa notícia pra você. 1998, Jones versus Flórida. Uma execução interrompida, o mesmo caso que o seu, só que foi problema na cadeira elétrica. O advogado argumentou que submetê-lo à execução de novo seria um castigo cruel e com isso ganhou um ano. Grady, você está me ouvindo? Isso abre um precedente. O Estado pode executá-lo, mas não pode torturá-lo. Isso nos dá um ano inteiro pra tentar o julgamento de outro recurso. Foi isso que ela quis dizer. Quem disse o quê? No momento em que eu comecei a dormir, ouvi a voz de uma mulher sussurrando. Ainda não. Eles sedaram você. Você estava muito estressado. Eu ouvi, sim. Olha, se quer acreditar em anjo da guarda, tudo bem, mas... Segundo a versão oficial, foi só um problema no compressor de ar do mecanismo. Desculpem a confusão, mas finalmente temos a situação sob controle. E a situação do meu cliente? Já podemos tentar de novo. Espera, como é que era o mesmo caso, Jones versus Flórida? Eu ia entrar com um novo pedido de suspensão da execução. Eu lamento, mas se não fizermos isso até meia-noite, o governador terá que assinar outra ordem, o que pode levar dias. E o cliente está disposto a esperar. É? Mas o governador não. Quer tudo como planejado. Providenciamos um aparelho novo que foi cuidadosamente testado. Sr. Finch, nossas mais sinceras desculpas pelo que passou. Dou-lhe minha palavra. Não haverá mais contratempos. Deite-se, por favor. Chegou sua hora. Ainda não. Foi o que eu disse. Droga. E onde é? Acho que não temos escolha. Tá. Temos um princípio de incêndio. Vamos iniciar os procedimentos e evacuar o prédio. Estou dizendo, ele é inocente. E acho que Deus nos deu um sinal. Por duas vezes, no mesmo dia, ele livrou o Grady Finch da morte. Pedimos ao governador que aceite o julgamento divino e permita que Grady Finch viva. Salve Grady Finch! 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 Um homem que não pode morrer. Oi. Oi. Já viu os jornais? Espero que não comece a acreditar nessas notícias. Ah.
Você já encarou a morte de frente? Quer saber se alguma vez eu achei que ia morrer? Não. Pois eu encarei. Duas vezes no mesmo dia e foi barra pesada. Eu passei a noite inteira pensando... Por que eu? Eu não sei, porque você é inocente? Acha que eu sou o único inocente no corredor da morte? Grady, eu não sei a resposta que você quer e nem sei se alguém sabe. Tem que ter uma razão para isso estar acontecendo. Uma razão para eu continuar vivo. Ainda não. É isso que ela diz. Eu detesto ter que te lembrar isso, mas a decisão do Estado é que o ainda não acaba amanhã às 4. Eu tenho a sensação de que não é o Estado que vai decidir. Está confortável, Sr. Finch? Sem queixas. Tem direito a uma declaração final. Vamos em frente. Ainda não. Não é possível! O que está acontecendo? A energia! Interrompa o procedimento! Você nunca ouviu falar que cigarro faz mal à saúde? Eu já sobrevivi a 2 injeções letais e a 2.000 volts de eletricidade. Não é a nicotina que vai me matar. Acho bom não abusar da sorte. Ah, depois a gente conversa. Chegou o lanchinho. Obrigado, senhores. Obrigado. Toma. Ah, garçom, é filé mignon? Desculpa, quer um bacon? Não, muito obrigada. Que apetite, hein? Semana passada não consegui engolir nada. E também não sabia que tinha um anjo da guarda. Pensei que fosse só uma voz. Das primeiras vezes. Mas quando eu estava na cadeira, eu a vi. Foi super rápido, mas não consigo esquecê-la. Tinha asas? Foi assim que eu soube que era o meu anjo. Ah. Não acredita? Olha, eu não sei mais no que eu acredito. Só sei que tem uma coletiva de imprensa daqui a 30 minutos. Não quer nada mesmo? Grady, eu quero que você se concentre. Com toda essa atenção da imprensa, a principal testemunha da acusação está disposta a reconsiderar o depoimento. Não se trata mais de uma suspensão de execução, e sim de um novo julgamento. Já era tempo daquele viciado infeliz falar a verdade. Escuta uma coisa, eu quero que se apresente como um inocente que foi agredido por incompetência do Estado, que já sofreu as piores torturas possíveis e que por isso acabou se tornando a vítima. Ei, olha só. Pode deixar. Eu já entendi. Ótimo. Ai, me faz um favor, não fala nada sobre visões, nem vozes, nem anjos da guarda. Não sei o nome dela, mas com certeza tem asas. Sr. Finch, há várias pessoas no corredor da morte. Por que é tão especial? No começo eu achava que era pela minha inocência. Mas agora eu acho que eu fui poupado porque eu tenho uma missão a cumprir. Muito bem, chega de perguntas. Espere, quero ouvir mais sobre a missão do Sr. Finch. É muito simples. Eu sou a prova viva de que há uma justiça divina. E quando eu ganhar a liberdade, eu terei a missão de levar esta mensagem àqueles que perderam a esperança. Que os justos serão recompensados e os inocentes libertados. Ótimo, por hoje chega. Obrigado. Não combinamos que não ia falar nada sobre visões. As pessoas precisam saber que há uma justiça divina. Quer ver a justiça divina? Ainda não. Segurem ele! Não! Vai!
isso? Mais alguém quer tentar? Tentem, ninguém conseguirá. Olha. Obrigado. Bom dia. Bom dia. Grant, está esperançoso hoje? Acha que vai ser inocentado? É verdade que não vai dar queixa contra Nathan Park? Sinto grande compaixão pelo Sr. Park. Só espero que um dia a polícia descubra quem matou o pai dele. Grant, Grant, por favor, pode me dar seu autógrafo? Deixa pra saída. Sr. Finch, Sr. Finch, o meu marido. Ele está no corredor da morte há 3 anos. Acha que pode ajudá-lo? Ele é inocente? Eu juro que é. Então diga que não se preocupe. Diga que Grant Finch disse... Ainda não. Você sabe que isso é só o começo. Do quê? Eu andei pensando, talvez pinte um livro dessa história, talvez o meu próprio talk show. Se for inocentado, pode até fundar sua própria igreja. Eu pensei nisso. Eu tinha certeza. Liz, olha só, só um segundo. Eu tenho uma mensagem a ser ouvida. Eu te peço, Liz, me ajude a divulgar essa mensagem. Grady, tudo o que está acontecendo com você não passa de sorte e coincidência. Sorte e coincidência? Como pode dizer isso? Você viu tudo. Testemunhou a verdade. Há uma razão para eu não ter morrido. Eu estou falando de intervenção divina. Escuta aqui. Primeiro vamos ganhar o caso. Senhoras e senhores do júri, chegaram ao veredicto? Chegamos sim, excelência. Declaramos o acusado, Grant Finch, inocente. Tem gente à beça lá fora. Tá preparado para isso? Agora não tem volta. Quem diria que depois daquela noite na loja de conveniência as coisas iriam terminar assim? Você disse que nunca entrou naquela loja. É? Eu disse. Não queria matá-lo. Mas ele não deu dinheiro. Você mentiu esse tempo todo. Não está enxergando o objetivo maior. Que objetivo maior é esse? Não tive escolha. O Sr. Park tinha que morrer para eu cumprir minha missão. Você matou um homem. Destruiu uma família. O filho dele implorou para você confessar, para contar a verdade. De que adianta? Ele quer vingança. Ninguém pode me matar. Ainda não. É isso mesmo. Ainda não. Agora!
Meu Deus! Dizem que a verdade e a justiça andam lado a lado. Perguntem a Great Finch, que achou que podia enganar as duas. Considerem a deusa da vingança como uma pena tardia, de além da imaginação.